Fala galera do canal Paixão por Corrida, depois da vinheta, Adidas Duramos 2.0, o Challenge 3. Que dois tênis fantásticos. Mas depois da vinheta eu vou te contar qual dos dois eu escolho. Solta a vinheta. Fala galera do canal Paixão por Corrida, aqui é Val Santana, seu amigo todos os dias. E hoje estou trazendo o Adidas 2.0 ou Adidas Duramos 2.0 ou Adidas Duramos 10. E o Challenge 3, que é lançamento da Olímpica. Aliás, todos os dois é lançamento. Foi lançado há pouco tempo. São dois tênis totalmente diferentes. Um com 8mm de drop e o outro com 10mm de drop. Um com cabedal hipersônico, mas muito respirável. Um com cabedal em mesh, mais sintético. E você vai ver as diferenças que eles têm. Deixa eu ver se é 8mm de drop em mesh. É isso mesmo. Vou começar a falar pelo Adidas. O Adidas ele tem uma flexibilidade muito boa, como já falei aqui para vocês, é um cabedal sintético, mas tem uma respirabilidade muito, muito gostosa, tem uma flexibilidade, tem um amortecimento muito bom. Só aqui que você tem que tomar um cuidado de, quando for correr, calçar uma meia cano curto, mas aquela meia que fica aqui, fica por aqui, porque senão vai dar um incômodo. Nada que mude. Tem uma estabilidade muito boa na corrida. Ele é um tênis muito bom para treinos de longões, para rodagem aí, e também para você fazer suas provas aí. É um tênis voltado para pessoas que estão acima do peso, para pessoa que está querendo começar a entrar no mundo da corrida, para academia, para o dia a dia, para caminhada e também para você trabalhar. Adidas Duramos 2.0, Duramos 10, é um tênis aí que você tem que colocar na sua lista de compra para Black Friday, porque ele vai estar abaixo dos R$200 e muito mesmo, porque é um tênis coringa aí para você deixar e não ficar sem ele aqui. Mas vamos falar do... E outra coisa, ele pesa 321 gramas no número 42. O Challenge 3, com o cabedal Hyper Soccer, com a tecnologia Eversense, com a tecnologia Grip, que dá durabilidade aqui embaixo ao tênis, ele é bem flexível, mas é uma flexibilidade muito maior do que a do Duramos. Ele tem... O cabedal é sem costura. Aqui atrás, ele tem um grip que muitas pessoas não gostam, que deixa o tênis, às vezes, dá uma feridinha no calcanho. Mas, em mim, não dá. Ele tem um cabedal, assim, bem respirável. É um tênis aí que eu corro uma maratona tranquila. Ele também pesa 321 gramas no número 42. É um tênis voltado para rodagem. Todos dois. Tanto Duramos 2.0 como Challenge 3 são dois tênis voltados aí para rodagem, para quem quer um tênis aí para gastar e também para usar o seu tênis para uma prova aí muito legal. Challenge 3 passa no meu quesito para prova, para treino aí longo, e o Duramos também. Só que esse aqui, o Duramos, ele tem mais estabilidade e tem mais amortecimento. O amortecimento dele é mais confortável do que o Challenge 3. O Challenge 3 tem um cabedal mais fino, mais respirável, mas o Duramos, por ter um cabedal sintético, também respirável, ele ganha, porque ele tem uma qualidade que você caminhando com o Duramos e caminhando com o Challenge, você vai sentir a diferença, e correndo também. É confortável, muito confortável, mas o Duramos 2.0 é melhor. E você, qual que você vai escolher? Duramos 2.0 ou Challenge 3? Deixa aqui no comentário o que você acha. Deixa aí e divulga esse vídeo aí. Um abraço e até o próximo review, que vai ser um review de Titãs.